Olá galera, tudo bem? Aqui é o Edmundo da Fly Distribuidora. Estou aqui hoje com uma pessoa que tem 25 anos de experiência como fotógrafo profissional. Está 5 anos no comércio. Já tem 3 lojas em Salto de Pirapora. E essa pessoa que eu estou batendo um papo hoje vai ser o Binho, nosso amigo Binho, da loja do Binho de Salto de Pirapora. Boa tarde, tudo bem? Bom dia, boa tarde e boa noite, né? Dependendo do horário que tá assistindo. Tá nas redes sociais, então. Binho, que a gente vai bater um papo, falar um pouquinho sobre empreendedorismo. A gente vê que você é um empreendedor de sucesso, que tá trabalhando, tá ralando, tá na luta, tá no dia a dia, tá com essa, né, com esse empenho de conseguir conquistar cada vez mais, de trazer pra população do Salto de Pirapora uma experiência diferente do que eles vivem aqui. E o que você sente como empreendedor? O que você entende que é o bom para o seu cliente? Então, eu fiz um estudo quando eu cheguei na cidade em 2014. Até essa semana, graças a Deus, 5 anos da loja, é a terceira entrevista que eu estou dando. Você é um parceiro legal nosso, a gente sempre brinca, mas é um parceiro que está ajudando aí aos poucos. Trabalho formiga, mas, como você já disse, até brincadeira no grupo, se você alcançar uma pessoa, e se essa uma pessoa você conseguiu atingir o objetivo dela, já está valendo. Tá valendo, tá ótimo. Então, até obrigado pelo espaço. Fiz um pequeno estudo na época, eu cheguei em 2014, aluguei um salão na cidade, vi um ponto bom na cidade. Fiz uma viagem para a Europa em oração, fui fazer uma viagem santa para a terra de Nossa Senhora. Coloquei oração e quando vi a inspiração foi uma loja de tecnologia, uma loja de celular. Eu não sabia nada, sempre abri informática, porém de celular eu nunca tinha mexido, não sabia o que era uma capinha. Eu não sabia o que era uma capinha de celular. Abri uma loja, né? Lá acho que a gente tem que se dedicar ao nosso trabalho, correr atrás, conseguir fornecedor. E eu também fui nascido e criado dentro de comércio, minha família sempre foi de comerciante, então eu já tinha esse dom, vamos dizer assim, do comércio, né? Isso, sobre como tratar, como vender, mas o produto específico eu não tinha ideia. Aí, graças a Deus, com a força de Deus aí, eu também não tinha muito recurso, meu recurso foi Facebook na cidade, porque eu cheguei na cidade em 2000, mas numa área urbana aqui. Sim. Uma área rural, aliás, onde eu tinha uma chácara. Tem muita área rural, a cidade é bem grande. Então, mas eu estou lá desde 2000. Aí em 2014 eu resolvi abrir, só que eu não conhecia ninguém na cidade. A minha ferramenta foi Facebook. Então o pessoal comecei a postar. Eu não tinha recurso para colocar um banner na loja, eu não tinha dinheiro para colocar um toldo, não tinha. Nem para o cara pintar a parede de loja do Pinho lá. Eu não tinha grana para investir tudo em mercadoria. Aí eu fui batalhando, a gente foi conseguindo umas coisas. Então a gente vai crescendo, vai aprendendo, vai chegando a mercadoria, vai conhecendo o cliente. E antes a pessoa perguntava, onde que é a loja? Eu dava como referência à prefeitura, eu não guardava da prefeitura. E hoje, graças a Deus, após 5 anos, a loja do Binho é referência no bairro. As pessoas falam, é antes da loja do Binho, ou é depois, ou é na frente. Então hoje, graças a Deus, tem uma referência na cidade. Mas o áudio, de repente, sai um pouco do pessoal falando, o áudio a gente tá gravando aqui, né, na verdade. E os clientes estão chegando, estão comprando, consumindo. E a gente tá batendo papo aqui, vê que passou um caminhão, buzinou. Então a gente tá fazendo aqui na loja mesmo. Que é o nosso objetivo, é mostrar, né, a realidade da pessoa e o dia a dia, né? Binho, eu conheci o Binho, na verdade, né? Através também da rede social, foi do WhatsApp. Não sabia nem quem era o Binho, apareceu num grupo lá, comecei a conversar, ele falou, Edmundo, eu estou aqui em São Paulo, estou aqui, levo para você mercadoria. Aí ele começou a trazer mercadoria, a gente foi fazendo amizade. Sem conhecer, hein? Sem conhecer, pegar uma mercadoria. Só pelo WhatsApp. Nunca me cobrou nada aí, né? Além dos R$90 que eu devia para ele. E assim, estamos na correria, né? Dia a dia um ajudando o outro. Sempre que ele tá lá me ajuda, se eu estiver lá eu ajudo ele também. E vamos tocando. Para continuar o papo, eu vou fazer uma pergunta para o Binho agora que vai ser muito importante para muitos empreendedores. Binho, que hora que você começa a trabalhar e que hora que você deixa de trabalhar? Eu só tenho o horário, na verdade, para começar. Geralmente 8 da manhã. Para parar, a hora que não tem mais serviço mesmo, a gente não aguenta mais. Então, realmente, eu acordo todo dia às 8 horas, né? Não é tão cedo, porém, ao invés de dormir meia-noite, 1 hora, 2 horas, 11 horas, não tem sábado, tem domingo, tem alguns, mas se tiver que trabalhar, a gente vai trabalhar, não para, a hora que fecha a loja, vai para o laboratório. Só hoje, graças a Deus, já estamos com 3 lojas na cidade, então a gente recolhe todos os aparelhos, vai para o laboratório, aí faz a seleção, tem que fazer, o que é urgência, o que tem peça, o que não tem. Tem uma parceria também, não tem? Tem uma parceria.
Quer começar a falar parceria ou não? Pode falar. Então, parceria com o Rodrigo, da Drag Informática, né, que faz os reparos para ele. Na grande maioria, o que eles não conseguem atender aqui, ele leva para o Rodrigo. Rodrigo, um abraço, está assistindo a gente aí. É, também é um parceiro nosso, vamos conversar com ele também. A Fly também me socorre bastante. Também estamos sempre lá, apesar de ele não gostar muito da gente, mas a gente está sempre lá. Vinho, outra pergunta que eu vou te fazer aqui. Um abraço para o Vitor Jones. Vitor Jones, que interessa muito também para o... Diogão e Diego, troque peças. Para os futuros, fazendo jabá aqui, ó. Para os futuros empreendedores. Cara, já te chamaram de louco? Nesse ramo, acho que quem entra no ramo de telefonia de celular, eu acho que é louco. Ou de empreendedorismo. Eu acho que o cara que é empreendedor, eu sempre falo nos vídeos, e eu acho que o cara é louco, é pancada, não bate bem. O Binho já tá prova ao vivo aqui de um cara que tem um parafuso a menos, né? Você vê, hoje eu tô com 15 anos, ó, meu cabelo já tá branco. Então, você vê que ele não bate muito bem. E é assim, cara, o empreendedor, o cara é maluco, o cara é doido, só que o cara tem um sonho, o cara tem um objetivo, ele tem aquela sede de conseguir conquistar cada vez mais. E não é por ganância financeira, não, é por ganância de conquista, de vontade de conseguir conquistar. São objetivos que não são palpáveis, não é que você consegue pegar o valor financeiro em mão, é de você conseguir conquistar e se sentir satisfeito de conseguir completar aquela tarefa. Vou montar uma loja e eu quero ter uma loja, a melhor loja da cidade. Poxa, é satisfatório você ter o reconhecimento. Né, a gente foi almoçar agora há pouco juntos. Pô, chegamos lá, ô fulano, e aí, tudo bem, ô Binho? Fui na sua loja, precisava daquele produto, tem lá? Não tenho. Ah, mas se não tiver, eu consigo. Ô fulano, e aí, como é que tá? Tudo bem, Binho? Pô, ficou show de bola, hein? Que legal, 5 anos de loja, cara, parabéns. Hoje é aniversário de 5 anos da primeira loja do Binho. E hoje ele tem a loja de capinha, tem a Binho Games. E tem mais uma loja ali em Capa no centro. Qual que é o endereço das suas lojas aqui em Salto de fora? Tem no centro, Praça da Matriz, número 48, loja do Binho, de capinhas e acessórios. No centro, Praça da Fronte, número 371. E aqui na Campo Largo, Avenida Pedro Pires de Melo, 430. Show de bola. Pessoal, nas três lojas do Binho, ele vende Supercap. Estamos aqui com Supercap rodando aqui na frente, já tirei fotos do Supercap e tudo. É uma dica que eu deixo para os meus alunos nas aulas lá. Gente, coloca Supercap para vender. O lucro não é muito grande, mas é um giro muito grande de pessoas. Toda hora, não para. Toda hora a gente está aqui, está entrando e saindo gente toda hora. Hora compra um Supercap, hora pega uma capinha, hora uma película. Então, uma diversidade muito grande de serviços e produtos. Tem que ter isso aí. Se você quer entrar nesse ramo, não adianta pensar só em consertar celular. Tem que ter um de tudo um pouquinho. Sim, sim. Dá, o celular dá retorno, mas os acessórios, as coisas, os serviços agregados, os produtos agregados, paga o aluguel, paga a água, paga a luz, paga o funcionário, o giro, e acaba gerando renda. E quando sai uma premiação, é a divulgação também. É a divulgação também, é gratuita, TV, né? É rádio, é redes sociais. O Binho Salto de Pirapora, que é bem conhecido, porque vive sorteando o pessoal na loja dele, também porque ele vende muito, né? Você vende em torno de quantos Supercap nas três lojas juntas por semana? Nas três por semana, 800, 900 cartelas. Já é um aluguel, né? Um real por cartela já é um aluguel que paga. Isso por semana, gente, não estou falando por mês. Enfim, é muito bom. Não estou fazendo propaganda do Supercap, estou falando da prestação de serviço, sim. Que você ganha, né, um pouco mesmo mais. Mesmo porque o Supercap também ajuda o Boss, ajuda algumas instituições, então é válido também. Né? É válido também. Se o Supercap estiver vendo aí e quiser pagar o jabazinho para a gente, também é interessante, viu? Só queria deixar também, lembrando um detalhe aqui, que nem tudo são flores, né? Sim, sim. A gente está na chuva para se molhar, o comércio é um risco. Eu me aventurei, não digo me aventurei, né? Eu também peguei uma loja aqui, hoje eu estou com três, graças a Deus, está fluindo. Mas há alguns anos atrás eu peguei uma loja no centro muito boa, uma loja da Claro. E a loja no centro também é uma loja muito boa. Igual não foi muito bem, eu fechei a loja, deu muito prejuízo, mas a gente não pode desanimar. Não pode desanimar. Fechei e depois que eu fechei ela eu consegui abrir mais duas e graças a Deus está indo bem. Show de bola. Olha o Supercap ali, ó. Vem dar um tchauzinho aqui, vem aqui, Supercap. Cuidado do frio aí, ó. Cuidado do pé aí, ó. Olha o Supercap aqui com a gente. Para aproveitar, para a gente já ir finalizando também, para não ficar muito extenso o vídeo, né? Senão cansa o pessoal de assistir lá. O que você pode deixar de dica para o pessoal que está começando agora, quem pensa em empreender, o cara que sonha em empreender, às vezes trabalha ainda numa empresa, né, trabalha numa loja e fala, cara, não aguento mais, o meu patrão é chato, esse negócio não é o que eu quero para mim, o meu objetivo é outro. O que você deixa de mensagem para essas pessoas? Eu acho assim, primeiro ter um foco no que quer. Não tenho foco, o que eu fiz? Coloquei em oração e Deus encaminhou. Eu acho que primeira coisa é colocar nas mãos de Deus. Segunda, ser honesto. Seja honesto. Primeiro para Deus, depois para a gente. Se você for honesto com Deus, com as pessoas, Deus vai abençoar.
tá bom? Tem muita coisa que acontece aqui na loja que a gente, sendo honesto, a gente só tem a ganhar. Isso. E terceiro é batalhar, é correr atrás, escolher fornecedor bom, preço bom, é estudar o mercado e não desanimar, né? Não desanimar nunca. As coisas não estão boas, o comércio não está aquela coisa, mas dá para sobreviver. Então, cai naquilo que eu sempre falo nos vídeos, né? Questão de honestidade com o seu cliente, comprometimento com o seu cliente, com você mesmo, e focar. E planejamento, que o Bia também falou. Tem que ter isso aí. Se esses elementos não estiverem presentes, você não consegue ser um empreendedor de sucesso. Vai trabalhar, vai ganhar um pouco de dinheiro, mas logo acaba. Não foca no dinheiro, tá? Não foca, nunca foca em dinheiro. Dinheiro é só resultado. Foca no trabalho. Tem que trabalhar, tem que ralar. Vai chegar um momento que você vai estar de boa, vai estar tranquilo, isso é óbvio. Todo mundo consegue chegar num momento tranquilo. Mas se você focar no dinheiro, você não consegue. Dinheiro é bom. Mas ele não é o foco principal. Mas vai ser o resultado do trabalho, das ações, do planejamento. Isso aí realmente que ele falou. Com certeza. Trabalho por satisfação pessoal. O dinheiro é só o resultado disso aí. Pinho, cara, agradecer a você por essa bate-papo, ter recebido aqui. Por não ter pago o meu almoço hoje. Tive que pagar a sobremesa dele. Sobremesa. Mas enfim, então tá aqui, ó, esse bate-papo. Se você que está aí quiser vir no bate-papo com a gente também, bora lá, vamos fazer, vamos falar sobre empreender, vamos mostrar para o mundo que dá para ser melhor. Não pode ser do jeito que está, não adianta, não dá para continuar. Do jeito que está não tem como ser, tem que ser melhor. Vamos estudar, vamos crescer, vamos evoluir, vamos para frente. Falou, galera, um abraço e até a próxima. Fica com Deus. Fica com Deus. Tchau, tchau.